Joguei uma colher de sal na gaveta do meu guarda-roupa e olha só o que aconteceu. E para começar, vamos ralar a metade de um sabonete. Um sabonete pode ser qualquer um da sua preferência. Agora vamos adicionar 2 colheres de sopa de sal de cozinha. Logo em seguida, vamos adicionar 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Agora vamos misturar tudo isso muito bem. Com tudo já misturado, nós vamos precisar de uma máscara descartável. Vamos arrancar esse elástico. E logo em seguida, esse arame também. E agora, com a ajuda de uma tesoura, vamos retirar essa parte da nossa máscara. Agora é só a gente abrir e colocar toda a nossa misturinha aí dentro. Não necessariamente precisa colocar tudo, você pode dividir em várias máscaras. Depois de colocar uma quantidade razoável, nós vamos fechar com o elástico que retiramos. Vamos dar vários nós para certificar que essa máscara não vai abrir. Agora vou cortar o excesso. E já está pronto. Ele fica desse jeito, não ocupa muito espaço. Agora é só a gente colocar no nosso guarda-roupa, podendo ser colocado nas gavetas ou até mesmo no cabide. Além de tirar toda a umidade do seu guarda-roupa, vai ficar com um cheiro incrível. E essa foi mais uma dica aqui do Pobre na Cozinha. Eu espero que tenham gostado. Um forte abraço e até a próxima!